Neste sábado, a temporada de férias do Fazendo Barulho continua. Nós vamos reviver juntos momentos que marcaram Fazendo Barulho no último ano e vamos conhecer também lugares incríveis para ajudar você na sua programação de férias. Tudo isso a partir das 11 da noite, aqui na Rede Vida de Televisão.